instruída e decano, devo encarar as minhas responsabilidades. A partir de agora, não devo ser o único a saber a fórmula da poção mágica. Eu buscarei um jovem sucessor para quem contar. Eu escolherei alguém para ensinar a receita da poção mágica e ele se tornará o novo druida da aldeia. O quê? Estão falando de uma receita! Você disse receita? Ah, Tutati, será você me convidando ao secreto abalão onde maçãs crescem todo ano? Estão falando de maçã! Tem certeza que ouviu direito, Chuchu? Tem certeza que você não é surdo, Chuchu? Ah, moleque! Se outro druida fizer uma poção mágica, será que finalmente eu vou poder provar?